DJ Lord Vincent para mais uma filmagem aí com vocês. Desculpa aquela tela, porque eu tenho que apertar F9 para começar a filmar e aparece aquela telinha lá. Bom, continuando de onde nós paramos, não é o bundão? É, aí mesmo. Então bora. Esse aí que tá com a gente é o Pandragon, o Zé Galinha. E vamos continuar. Aqui onde a gente parou é a Catedral de Trista, onde a Aqui foi estrela. onde a estrela carrega. A cratera está pulsando com magia incomum. É, o arcanista acabou de responder o que eu ia falar. Mas tá bom, aonde caiu a estrela cadente. Achei que você tinha ficado mudo sem querer. Não, não, não. É, você até escreveu, né? Eu tô com um pouquinho de lag. Esse PC não é muito bom pra filmar diabo. Mas beleza. Mas Então. não é lag do PC não. Tá estranho, até aqui. Não, mas aqui tá travando a tela mesmo. Preciso de mais poder arcano. Tá, vamos pegar uns itens aqui. Bom, é. Pandragon, conte aí o que você acabou de descobrir hoje. É, não era bem descobrir não. Eu tava instalando o jogo de novo e conta a história de todos os diabos. É, na verdade o Leoric, ele ficou louco e começou a matar todo mundo de Trissa. E o filho dele foi possuído pelo diabo. O segundo filho dele, que é o Aidan, que estava viajando fora de Tristram, em outros países, voltou de Tristram, matou o irmão dele e matou o Leoric. E depois pegou a Pedra das Almas e ficou tentando sobreviver aqui em Tristram com as Pedras das Almas. Aí, um belo dia, desapareceu. E começou os ataques de demônio de novo. Aí começa a história do 2. Interessante, interessante. Bom, então, pessoal, aqui essa parte da história aqui a gente tá indo procurar o Deca, porque ele, com a queda da Estrela Cadente, ele se perdeu aqui dentro da Catedral de Trista. Eu me pergunto, no Diablo 1, há 20 anos atrás, aqui era lotado de bicho, o que que ele tá fazendo aqui? Não é Diablo 1, gente. Já te falei, pô. É do Diablo 2? Diablo 1 é muito antes do Diablo 2. É outro continente. Não, Mas não é mas. tão antes, mas é outro continente. Não, mas o Diablo 1 é que a gente desce a catedral, não é? É, e é Então. sinistro o negócio. Então, o Deccan tava no na Diablo 1. Ele é maluco. É, então, isso que eu tava querendo dizer. Ali o que ele pegou é uma dos pilares que dá bônus, esse aqui dá taxa de ataque, é o frenesi, né? Aumenta a velocidade de ataque. Muito bom isso aqui. Aqui tecnicamente não tem muito o que dizer, a gente só tem que achar o Deccan para continuar a história do jogo, né? Vamos matar os mobs. O que que você pode dizer um pouquinho mais da história aí do Preciso de mais Diablo, ó, poder bundão? arcano. Bom, começando pelo que eu também vi hoje lá falando, a história do Diablo 2. O filho do Leoric, o Aidan, desaparece, começa uma horda de ataque de zumbi e demônio voltando pro mundo. Preciso Nessa de poder horda, a arcano. primeira cidade atacada foi Tristram. E o Deckard, os demônios mataram todo mundo, só não mataram o Deckard. Prenderam ele no numa cela no meio da cidade e deixaram ele para assistir a destruição. Nessa cela que você encontra ele no Diablo 2. É que ele Querido, tá no meio preciso da. de Aquela mais. cidade lá não parecia, mas era Tristram, tava muito destruído. Aquela outra que entra pelo portal lá. Diablo Entendi. 2 acontece em outro continente, mais ao lado oriental do mapa, mas então é um continente praticamente diferente. Certo. Agora vai vir uma pequena animação da gente salvando o Deckard. Essa a gente deixa. Lacaios malditos! Fiquem longe! Para trás! Espero que não caia. Porém, esqueleto? O poder das tremendas. E logo todos sofrerão como eu sofri. Guardas!
Pra quem não sabe, esse rei esqueleto é o rei Leoric. Valeu, você gente... é muito. Você é bom pra dar spoiler? Não, vamos. Pô, não é um spoiler assim, né? Quase que eu comecei a rir muito agora na parte que o. Que aquelas pedras caem. Eu lembrei na hora do Gandalf. Quem lembrou do Gandalf, comenta aí nos comentários então. Quem sabe o velho ficava preso lá, né? Só faltou o Balrog. É, o Balrog é o rei esqueleto. Mas por que você se arriscou por mim? Ah, essa aqui é uma parte da história que a gente pode contar, que ele tá perguntando por que você se arriscou por mim, e aí ele fala que a Leia tava preocupada com ele e tal. Bom, vamos ver o que ele tem a dizer sobre a Estrela Cadente, que provavelmente a gente vai saber o que é. Vamos mais uma historinha aí. A promessa que fiz a Leia e salvei Deckard Cain, seu tio. Tudo que se interpõe entre mim e a Estrela Cadente é o Rei Esqueleto, cujo retorno envolveu Tristram em sombras mais uma vez. É, o retorno do Rei Esqueleto. Vamos ver aí a historinha agora. Tio, você... O tempo hoje. O que você pode me dizer sobre a Estrela Cadente? Vamos saber o que é a Estrela Cadente. Muito a dizer. Mas a profecia do fim dos dias aponta este evento como um sinal certo do começo do fim. Por favor, tio, chega de histórias. Tudo o que importa agora é que você voltou. Se meus antigos mestres me vissem agora... Você não tá forte. Por que você quer que seus mestres vejam você? O rei esqueleto já foi nosso amado rei Leoric. Realmente, uma coisa tem que concordar. Dá pra nascer um bicho mais metido que esse arcanista. Tá. Bom, aqui eles acabaram de descobrir que o rei esqueleto é o Leoric. O nosso amigo Pandrago, ele foi pegar os livros, que eu não vou pegar, que ele conta um spoilers de outras coisas e eu quero que vocês vejam, deixem como curiosidade. E eu perco o XP por causa disso. Ah, agora a gente vai encontrar com o Ferreiro. Bom, o Ferreiro é aquele carinha com exclamação ali na cabeça. Deixa eu conversar com ele, viu? Ok. Ferreiro, Deckard disse que você pode me ajudar a encontrar a coroa de Leoric. Agora não. Ela está presa no porão com os outros infectados. Tenho que sacrificá-lo. Mas como posso matar minha própria esposa? Eu sei que você vai ter isso, mas ela gostaria que você fizesse isso. Beleza, agora a gente, nós vamos acabar com a esposa do cara, vamos ter que matar a esposa dele. Bom, tem uma conquista que a gente pode conseguir aqui se nós deixarmos ele matar a esposa dele. Mas, como eu e o Pandragon já temos ela... Eu não, nunca tive paciência pra fazer isso. Não? É, mas não vai ser aqui que você vai conseguir. Com toda certeza. Bom, vamos matando esses amigos do Ferreiro. Meus morceguinhos do inferno. Esses morceguinhos feios. Ele tá pedindo desculpa pra esposa dele. Eu cortei o diálogo mais troll de todos. Ah, Leric, socorro! Bom. Ai, ai, ai. Eu vou rir muito mais pra frente nesse jogo. Eu não teria conseguido sem sua ajuda. Muito obrigado. Meu nome, tá, agora ele vai se tornar o nosso ferreiro. Agora a gente vai... Ou a gente procura o aprendiz dele, ou a gente vai embora direto lá pras tumbas encontrar a coroa do rei esqueleto. Que por acaso é caminho, né? Então vamos fazer... Né? Fazer os dois. Vamos indo, então. O legal é jogar com esses cachorros e ele não morrer. Como assim? Os cachorros não morrem? Não, demora muito pra morrer. Suave. Antigamente. Uns heróis aí, como a gente chama, Elite. Ah, jogou longe o seu cachorro. Pegar um dinheirinho, que é sempre bem-vindo, porque eu tô falido. Pegar umas botas. Beleza.
tá mal ainda. Fazer o quê, né? Que triste. Ele passou gripe pelo computador, viado. Né? Ah, então é por isso que eu tô curado. Eu tava gripado esses dias. Vocês lembram, né, pessoal, nas filmagens? Tossindo. Bom, eu melhorei, o Pandragon piorou, né? Que dó. Tô precisando de umas buffs. Deixa eu colocar algumas buffs. Opa, aqui. Opa, ele... Mate ele aí. Beleza. Pra você. Preciso de mais tempo, deve ficar ainda melhor. Preciso de mais poder arcano. Vamos lá, preciso de mais poder arcano também. Bom, aqui é só uma legião de mobs chatos. Que eu estou com um lag. Diablo, infelizmente, como ele é obrigatório jogar online, tirando a versão para PlayStation 3, que vai ser lançada. Que ainda não saiu, e todo mundo vai reclamar muito. Sim, vai ter muita reclamação. E uma coisa que vão reclamar muito, porque no do videogame dá para você jogar offline. Ah, olha o corpo do amigo do Hedrick aí, do aprendiz. Acabamos achando sem querer. Não tenho poder arcano. Sim, foi sem querer. Não era a intenção. É claro, meus movimentos são friamente calculados. Claro, claro. Bom, vamos continuar indo aqui então. A gente está chegando no cemitério, onde a gente vai encontrar a tumba do Rei Esqueleto. A tumba do Rei Esqueleto não, a tumba do seu fiel guardião. Que eu não vou contar o spoiler dele, né? Isso não é muito chato. Matando alguns mobs, limpando. O jogo é meio intuitivo. Como vocês podem ver, ele mostra no mapa do lado direito aqui, ó, aonde tem que ir. Então, deixa muito simples. Aqui é a parte da seção das tumbaiadas. É, essa tumba tá fechada. Uma coisa que eu acho muito legal do Diablo, que você pode fazer o caminho várias vezes que dificilmente ele se repete. Você sempre vai encontrar alguma coisa diferente. É, eu lembro uma vez que eu encontrei um esqueleto elite no meio desse cemitério aqui. Né? Eu não consegui matar ele. Eu tinha acabado de começar no inferno, não dava. Naquela época... Falando em tumba, você lembra aquela tumba que a gente desceu uma vez? A tumba secreta, louca, é, lá? Não, a tumba do portal do Quinto dos Infernos. Não lembro, faz muito não tempo. Não lembra? Que tinha 45 mil elites dentro da tumba? Verdade. Um elite a cada dois passos? Verdade, verdade, eu lembro. Pelo amor de Deus. Deu muita dor de cabeça. É, aparentemente não é essa tumba. Vamos ver aqui. Aqui deve estar a saída dela. Ou será que é essa tumba? Vamos ver, né? Tá meio que comprida. Bom, pessoal, um pouquinho mais sobre Diablo 1. O que levou o povo a descer a catedral? Ué, os caras queriam se livrar do Diablo. Mas a catedral virou exatamente um portal pro inferno. Então o filho do rei Leoric, o Aidan, desceu pra tentar terminar, acabar com o Diablo, matar, eliminar o mal da catedral. Entendi. O que levou eles foi isso. Uma moto. Fazer o quê, né? Né, mas tudo bem. Que então, bom que vocês estão ouvindo o tanto de ventilador que tem do meu lado. Ah, eu acho que estão ouvindo sim, tem um certo ruído meio baixinho. Então tá bom. Bom, continuando aqui então, pessoal. Bom, eu vou falar alguma das coisas, de alguns equipamentos que pode ser feito para o arcanista. Qual é o nome do... É que equipamentos bons, eles têm nome nesse jogo, tá, pessoal? Então, qual é o nome do equipamento bom de arcanista que eu esqueci mesmo? O set dele? Isso. Putz, Zurimaza é o do feiticeiro. Por aqui. Do mago. Ah, é um nome feio lá, agora eu esqueci. É Ina não, né? Não, Iná é de monge. Iná é de monge. O rei imortal é do bárbaro. Zurimaz é do feiticeiro, depois lá Natália de DH. E
Tal Racha. Tal Valeu. Racha. É, não me lembrou aqui. Tal Fica Racha. Falando, mas não lembro aqui. Certo. É, eu acho que a gente entrou na tumba certa. Esse foi sem querer. Esse foi realmente muito sem querer. Normalmente a gente erra umas 5, 6 vezes. Não, só tem 4 tumbas. Opa! Esqueci esse detalhe. Isso aí. O que leva um mago a tancar? Necessidade. Não, mas ele tá apanhando bem até. Esse aí é um dos mobs mais nojentos que tem no Diablo. Tirando que todos são nojentos, né? Mas esse aí é uma exceção. Ele é uma junção de vários corpos pra formar isso. Meio que estranho, né? Quem foi que juntou os corpos agora? É uma pergunta difícil de ser respondida. É, pra quem jogou Diablo 2, lembra muito bem desse monte de esqueletinho aparecendo do nada aqui. A diversão de se jogar de Necromancer. É, vamos ver se na expansão vai vir essa classe, né? Bom, provavelmente não. Espero que venha alguma que seja divertido de jogar. É, né? Porque o invocador agora é o... Nossa, meus antigos mestres me vissem agora. Eles iam falar, grande bosta, meu filho, você continua um merda. Mas que bom. Tá bom. Eu não posso falar besteira. Mas por que você upou? Ah, Jesus. Como isso, se eu peguei os livros? Porque me the best, fuck you. Você tá com item, só pode. Não sei. Se eu tiver, foi porque eu peguei sem querer. Não, é estranho porque eu peguei os livros, você não? Você jogou nesse charme um pouco mais, né, o safado? Não. Pior que não, cara. Eu não tô entendendo. Bom, nessa parte aqui a gente vai ganhar habilidade. Opa, deixa eu pegar a coroa, né? É verdade. Do. A gente ganhou teleporte, o portal para a cidade. Bom, agora a gente vai lá no ferreiro, onde ele vai consertar a coroa do rei fedido. Você encontrou a coroa? Para falar a verdade, não achei que você fosse voltar vivo. Precisa de conserto. Não vai ser difícil. É Bate bom trabalhar de novo. Trabalha aí, infeliz. Nova como o dia em que coroou o rei negro. Preciso me ocupar com algo mais importante. Então ajude. Com seu trabalho, eu conquistarei vitórias. Infelizmente, tenho mais notícias. Seu aprendiz morreu. Tá, quero ver as falas dele. As falas dele eu não encontrei. Eu vou catar esse livrinho aqui. Conta um pouquinho da história do... Meu querido Hedrick, da mulher dele. Não se desespere, meu amor. Mas eu não tô a fim de ouvir. Conversando com Deca. Como encontro o rei esqueleto? Finalmente. Você o dublador do Deca é um cara morto, velho. Ah, quem conhece o Seu Madruga? Deixa eu mostrar o Seu Madruga. É mesmo. Duvido que vocês vão falar que não é o Seu Madruga. Olha ele aqui, ó. Não conta pra ninguém. Eu bem legal. Tá bom, não vou contar pra ninguém que sou o Seu Madruga. Ninguém aqui aprecia o esforço que eu faço pra adquirir. Ah, meu Deus do céu. Isso foi uma coisa muito mal feita por eles, né? Seu Madruga. Tenso. Bom, esse vídeo não teve muito o que falar, né? Que é basicamente a gente pegando a coroa. O próximo vídeo a gente vai entrar lá na catedral, então, pra matar o maldito do rei esqueleto. É, vamos ver o que vai virar, vamos ver se a gente vai conseguir, né? Eu tô num level, a gente tá num level muito baixo. Esse joalheiro aqui, ele não existe aqui também, né? É porque a gente já fechou o jogo. No vídeo passado o Pandrago mostrou o ferreiro, hoje eu tô mostrando o joalheiro, então. Ele só vai aparecer no ato 2, que é em Calderon. Mas é isso aí então, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, de uma pequenas historinhas e um pouco de spoiler, do Seu Madruga, quem gostou do Seu Madruga, deixa um like aí. Bom, é isso aí então, pessoal. Um grande abraço do DJ, se despede aí, ô maldito. Falou, galerinha. Fui!